Quem nos recebe em casa hoje para falar de Paulistão é o Josué, ídolo, né, do time paulista do São Paulo. Passagens importantes também pelo Goiás, Atlético Mineiro, e firmou raiz aqui em Goiás, né, Josué? Me conta como que veio firmar aqui mesmo. Patrícia, é um prazer poder receber vocês aqui em casa. Como você falou, eu criei raízes, né, aqui na cidade de Goiânia. Eu vim para cá muito jovem, joguei em 1996 contra o Vila Nova, né, brasileiro da Série C. E acabou que o Raimundo Queiroz, diretor do Goiás na época, acabou se interessando aí pelo meu futebol, junto com o do Araújo e o Marquinhos. E no ano de 97 a gente acabou se transferindo para o Goiás, né, para a cidade de Goiânia. Fiz minhas amizades por aqui, abri meus negócios por aqui também, e minha esposa, por ser goiana também, já estou com a Patrícia, sou xará, há 25 anos, então pesou bastante para mim, para que eu pudesse permanecer em Goiânia. Agora a gente pode sentar para bater um papo mais tranquilo aqui, para a gente falar de Paulistão também, gente, que tá aí. Vou sentar aqui e me conta, no Paulistão, você acha que foi importante essa competição também para te abrir mais portas? Depois você foi até para a Europa, né? Patrícia, o Campeonato Paulista é o campeonato mais importante e mais competitivo quando se fala em campeonatos estaduais. Onde tem não só as grandes quatro potências de futebol paulista, que seria o Santos, São Paulo, Palmeiras e Corinthians, mas times que têm grande tradição dentro do futebol e camisas pesadas, né? Que é o Guarani, a Ponte Preta, o próprio São Caetano, que já foi muito forte, entre outras equipes que têm menores de menor expressão, mas que sempre se destacam em alguns anos no campeonato. Que é jogar o Campeonato Paulista, aquela energia ali da torcida, a gente sabe que é uma das maiores rivalidades do país, como que é isso? Patrícia, é muito bom você ter a oportunidade de jogar o Campeonato Paulista, não só por envolver as grandes equipes do futebol brasileiro, mas a organização, o planejamento, a estrutura que é montada, a atmosfera é incrível, e para mim era uma coisa nova estar vestindo a camisa de São Paulo, porque era meu sonho de criança. Eu comecei a gostar e ter um carinho muito grande pelo São Paulo na época dos mundiais, né, de 92, 93, com Raí, Palhinha, Ronaldão, Zete, aquela turma. Josué, agora eu sei que você tem um cantinho especial aqui, né? Eu queria conhecer esse cantinho. A gente pode ir lá? Opa, vamos lá agora. Vamos lá? Vamos. Bora conhecer um pouquinho mais da história, lembrar um pouquinho mais da história do Josué, ídolo aí de várias torcidas. Vamos lá. Josué, esse aqui é seu escritório, mas é um escritório especial, né? Com muitas lembranças, muitas recordações. Logo aqui a gente já vê um monte delas. Me conta o que representa. Patrícia, eu gostaria de ter guardado muito mais coisas, muito mais recordações, lembranças. Vou poder estar mostrando para os filhos, daqui a pouco para os netos, mas é um cantinho que quando eu entro, me vem na lembrança certos momentos, né? São Paulo sempre faz uns eventos, né, reunindo os ex-jogadores. Eles fizeram agora uma homenagem muito bacana, né, dos 30 anos do Bimundial de 93, 30 anos. Fizeram um jogo festivo contra o Milan. Eles acabaram presenteando cada atleta que participou desse evento com um anel de brilhante. E surpreendeu todo mundo, né, foi uma surpresa para nós jogadores. E é um início, né? Eu sou muito amigo do presidente de São Paulo, é um início de várias outras homenagens que vêm pela frente. Agora, Josué, o Paulistão tá aí. A gente acredita que sabe para quem vai a sua torcida aí, né? Como que vai? Você vai ficar ligado ali na tela da Record, vai acompanhar de pertinho, já tá preparado? Isso aí, não tem jeito, né? Aí é pro Tricolor Paulista, São Paulo. São Paulo que vinha no jejum aí de alguns anos sem uma conquista de expressão. Eu tive a oportunidade no ano passado de estar no Morumbi, no campeonato, no Camarote dos Ídolos, torcendo muito naquele jogo São Paulo e Flamengo. Graças a Deus, São Paulo vencedor, campeão, sou pé quente, deu tudo certo. E agora é torcer para São Paulo nesse Campeonato Paulista. Paulistão, cola na grade.